ficha técnica dele. Fala aí. Boa noite aí, galera. Curte aí os vídeos no YouTube, né? Nosso amigo Kevin aí, ó. Aqui comigo. Estou dirigindo um ônibus Marco Polo Torino, modelo 2014, ano de fabricação 2015. Ele é montado sobre o chassi Mercedes-Benz OS 1721/59, né? Diz que essa configuração diz o seguinte: o ônibus é um ônibus com 17 mil kg de peso bruto total. São 210 cavalos que ele indica aí na plaqueta, mas na verdade são 208, né, na ficha técnica original. O 59 no final significa que o ônibus tem 5,95 metros de entre-eixo. O motor é um motor OM, o OM 924LA, né? O motor diesel, a série 924, que diz que o ônibus é um motor diesel 4 cilindros vertical em linha. O LA indica que o ônibus tem um turbo compressor e um pós-esfriador de ar de admissão, turbo cooler ou intercooler. Ele tem sistema a configuração dele é um veículo 4x2 piso alto, né, em alumínio. E também ele entrega para o motorista 153 kW de força, né? São 208, né? Como eu falei, né? 208 cavalos a 2.200 RPM de rotação. São 780 Nm de torque, de 1.200 a 1.600 RPM. Ele também está equipado com um tanque de diesel, né, um tanque de combustível com capacidade para 300 litros e um tanque de Arla com capacidade para 25 litros. O Arla, para quem não sabe ou não conhece, ele é uma solução aquosa, né, que é uma solução à base de água desmineralizada e ureia. A gente chama ureia técnica, né? São 32,5 de ureia adicionada à água desmineralizada que forma a solução aquosa chamada água 32, que é usada aqui para diminuir as emissões, né, do sistema de exaustão, né, de escapamento aí do motor do Mercedes-Benz. A tecnologia de pós-tratamento dos gases da própria Mercedes-Benz, né, o Bluetech 5, né, hoje já está aí no Bluetech 6, né, e é isso aí. Fica que esse veículo, né, o ônibus aqui, ele está dentro dos padrões aí de emissões máximas admissíveis no meio ambiente. É isso aí, cara. Valeu! Uma base aí da descrição aí da ficha técnica do Marco Polo que eu estou dirigindo aqui. São 79,5 metros quilograma força, de 1.200 a 1.600 RPM, a 780 Nm de torque, como eu falei. É isso aí.